Fluminense, sendo uma indicação do Diniz, né? Ele pediu a sua contratação, até porque vocês já trabalharam juntos no Audax, né? Queria que você falasse um pouquinho sobre essa relação com o Diniz também. E claro, né? Felicidade de estar chegando aqui no Fluminense. Então, boa tarde. Eu deixo bem claro assim para todo mundo, né, que o Diniz foi um cara que me ajudou bastante. E voltar a poder jogar com ele, para mim, é uma felicidade enorme. Poder vestir essa camisa, né, num clube tão grande. Deixei bem claro que eu tô muito feliz. E é isso. Como foi trabalhar com o... Então, eu era muito jovem também, né? Para mim foi uma das melhores experiências da minha carreira. Me ajudou a crescer muito como jogador, como pessoa principalmente, que ele é um cara que trabalha muito esse lado do atleta, né? Para mim ele é um cara diferenciado, não falo porque eu tô vindo aqui trabalhar com ele, né? Sempre deixei claro isso. E para mim é muito bom estar retornando e poder trabalhar com ele novamente. Você já está treinando, né, essa semana aqui já no Fluminense, e tem até a possibilidade de você já estrear como titular no sábado, porque o Ayrton e o Bruno Silva estão lesionados, estão fora desse jogo. Como é que é essa responsa chegar e, quem sabe, até já ser titular no sábado, ainda mais num clássico? Cara, o Diniz sempre deixa todo mundo bem tranquilo, né? Então, para mim, eu estou à disposição. Se ele me colocar para jogar, vamos embora. E estou à disposição. Pode ir. Tu teve algumas oportunidades, depois ficou um pouco no banco. A tua condição física, assim, tá legal? Se precisar jogar 90 minutos, vai conseguir? Ou ainda precisa de um tempinho para recuperar? Não, acho que eu tô preparado. E feliz, ansioso para poder jogar novamente, né? Como eu falei, tô à disposição. Oi, Yuri, que você falasse um pouco sobre as suas características. O Diniz com você no Audax, jogava ali como primeiro volante, né, às vezes saindo também como segundo volante. No Santos, chegou até a quebrar um galho ali como zagueiro. Onde você se sente melhor atuando no meio campo, ali, primeiro, segundo volante, digamos assim, para substituir agora contra o Botafogo, digamos? Você prefere substituir o Ayrton ou, digamos, se sente mais à vontade na posição do Bruno Silva? Cara, eu me sinto bem tranquilo ali nas duas funções, né? Cheguei até a atuar como zagueiro, com o próprio Diniz no Audax. Então, ele sabe que ali do meio para trás ele pode contar comigo em qualquer função ali, que eu vou tentar fazer meu máximo para ajudar. E em relação até um pouco do Santos, você trabalhou com o São Paulo, infelizmente você não conseguiu ter muita sequência por lá. Mas a gente costuma dizer que São Paulo e Diniz tem uma escola bem parecida de treinadores. Queria que você falasse um pouco sobre essa característica dos dois, né? São muito parecidos. E o motivo de você não ter conseguido tanta sequência no Santos nesse período com o São Paulo? Cara, realmente os dois têm ideias parecidas. Para mim, disparado assim, os dois melhores técnicos do futebol brasileiro, os caras que tentam implementar algo diferente, sem medo, né? Apesar do futebol brasileiro te cobrar a vitória, né? Eles tentam algo novo sem medo. E, cara, eu não ter sequência lá no Santos tem devido também que quem vinha jogando, vinha jogando bem, né? A gente sabe o quanto é disputado e acho que é isso. Aqui eu vou na luta de novo, né, para conseguir um espaço e trabalhar no dia a dia. Não, só finalizando aqui, na minha parte aqui. Todo mundo sabe que você jogou com o Diniz, foi pedido seu do Audax. Você, como é que foi esse momento dessa negociação para receber o Fluminense? Você ficou ansioso? Você procurou saber com jogadores, amigos em comum, como é que era o ambiente aqui? E como é que foi a sua chegada? Como é que foi a sua recepção aqui com o restante do grupo? Cara, aquela ansiedade sempre fica, né? E eu tinha o desejo de voltar a jogar com ele. Graças a Deus, deu certo. E a rapaziada me recebeu super bem.
como eu falei, tô muito feliz. Última. Aqui. Pode fazer. Então, Yuri, falando já especificamente do Botafogo, você tem grandes chances, já se sente bem, vinha sendo relacionado no Santos, treinando, Diniz já te conhece, então não precisa daquela questão de adaptação ao próprio estilo de jogo dele. Eu queria que você falasse justamente sobre esse jogo, então, contra o Botafogo, sábado, que pode marcar a sua estreia com a camisa do Fluminense. Evidentemente, tem um treino ainda amanhã, mas o Diniz chegou a falar alguma coisa com você precisamente sobre essa partida de sábado? Tem como dizer pra gente se você, de fato, ele vai contar com você, nem que seja por 45, 30 minutos no segundo tempo, ou como titular? Você chegou a ter essa conversa já com o Fernando Diniz? Então, não, ainda não, mas tô à disposição, né? E é bom chegar assim, né, num clássico. É jogos que todos querem jogar, jogos bons. E é isso, estou à disposição. Ansioso para dividir o meio de campo ali com o Ganso? Pô, bate uma ansiedade. ansiedade boa. Conversou com ele já? Como é que foi? Não, de brincadeira, assim, né? Ainda estou meio preso, né? mas vou me soltando. Mas já ficou amigo de alguém aqui no elenco ou ainda não? Não, só de conversar, né? Eu tô no hotel com o Guilherme, troquei bastante ideia hoje com o Julião ali no treinamento. Vou me soltar. Já tem apelido? Já ganhou algum apelido ou ainda não? Não, ainda não. Daqui a pouco só, né? Quem sabe?